Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Como identificar se as suas pastilhas de freio estão folgadas? Muito simples, vocês podem vir dar chute, tá escutando barulho, ó, certo? Ou com um pedaço de ferro, pau e ó, como se tivesse um alumínio solto, beleza? Aí eu fiz um ajuste técnico, do outro lado vamos ver a diferença. Olha pessoal, chutando, é a calota, tá? E ó, praticamente 90% foi eliminado, com uma dica simples, beleza? Aí no canal vai ser mostrado como o que foi que eu fiz, beleza pessoal? Para acabar com esse barulhozinho chato.